Fala, galera, beleza? Aqui quem fala com a Carota. E, mano, sejam bem-vindos para mais um vídeo de hoje. Cara, tinha muita gente não sabendo instalar o mod que eu postei um vídeo ontem, né? O mod do Dragon Ball que saiu novo, galera. Então esse vídeo vai ser um tutorial pra galera que não sabe baixar. É muito fácil. Se você tiver Minecraft oficial, ó, esse aqui que eu tenho, oficial, nova versão, entendeu? Você entra no YouTube, primeiramente, antes de tudo, né? Deixa eu abaixar o som aqui, cara. Cadê? Aqui. Aí você vai no meu vídeo. Vem aqui, vai no meu vídeo, ó. Espera. Aí, esse vídeo aqui. Clica no vídeo. Você vai no link da descrição. E aqui, vai estar tudo aqui. Galera, eu vou baixar aqui, mano. Só um download, tá? Mas é para você baixar os dois, beleza, galera? Eu só vou baixar um para servir de exemplo. Mas você abaixa os dois, ok? Porque os dois vão fazer que funcione o mod. Precisa dos dois, né? Eu vou estar baixando aqui o menorzinho, mais rápido de instalar. Mas você instala os dois, beleza, galera? Então vamos lá, vou colocar aqui o menorzinho. Vou fazer o download novamente. Espera, ó, vai estar aqui em cima. Você clica em cima dele. Quando ele tiver concluído. E tá aqui. Abrir com Minecraft, tá? É o do próprio jogo mesmo. Você clica em só uma vez. Galera, eu tô aqui no meu Minecraft, olha só. Apareceu uma mensagem ali em cima, né? O download da importação foi bem sucedido. Isso acontece quando você, igual eu mostrei, abre o link pelo Minecraft mesmo, tá, galera? Então você vem jogar, né? Você cria um novo mundo. Cria novo, eu vou mostrar vocês as configurações que tem que prestar o mod, tá? Então, bora, mano. Por enquanto abre aqui, eu vou arrumando as coisas. Deixa o like, se inscreve embaixo, beleza? Então tá, ó. Eu sempre coloco no criativo, né, pra fazer review, mas como eu não tô fazendo review, eu vou colocar mesmo assim. Você vem aqui, ó. Experimento. Você ativa as três primeiras, ok, pessoal? Ativa essas primeiras que vai estar funcionando, né? Então você vem aqui em pacote de textura. Clica no botão ali de cima, é muito importante. Tá, se você for jogar multiplayer, clica em meus pacotes, porque é aqui que vai estar armazenado seus mods. Clique em ativar. Beleza. Ele vai estar ativando, né? Ele demora um pouquinho mesmo, porque é muita coisa que tem que ser ativada aí. Agora você vai em comportamento, o segundo que tem abaixo. Foi no pacote de comportamento, clique em meus pacotes para você poder estar instalando, né? Colocando o mod no seu jogo. Espera carregar. Aí beleza, aqui tem dois aqui, né? Mas tudo bem. Você clica aqui, ó. Vem aqui, clica em OK. E espera, né? Ele tá ativando aqui o mod. Vai demorar um pouquinho, isso é normal, acontece em todo celular. É porque ele tá colocando o mod dentro do seu mundo, ok? Então é assim mesmo, é normal. Aí você clica ali no botão de cima, criar, já vai estar criando o seu mundo. Eu vou dar um corte. Vamos lá, galera, já tô aqui com o mod. E olha só, tá carregando aqui o mundo, porque demora um pouquinho, porque a gente tá no templo, né? Do Kami-sama. Mas beleza, galera, você já vai nascer com esse item aqui pra se transformar. E, bom. Deixa eu ficar só gravando aqui, né? Ó, vou colocar aqui em terceira pessoa pra você ver que tá funcionando mesmo, tá? Tá funcionando direitinho, clique em opções. Tem gente que não sabe por isso, como abaixar e fica me xingando nos comentários, porque eu faço tutorial, ensino, tá ligado? Mas não sabe, né? Então, galera, presta muita atenção no tutorial, beleza, mano? Presta muita atenção que é muito importante. Você vai em vídeo, em terceira pessoa, né? Eu colocar aqui e pronto, já vai estar aqui o mod. Ó, vou até aumentar o volume pra vocês poderem ouvir. Deixa eu aumentar aqui. Aí, vou me transformar aqui na próxima forma. Ó, Kaioken. Coloquei 10 vezes, 20 vezes. Falso Super Saiyajin e o Super Saiyajin 1. Beleza, galera? Velho, esse é o mod, tá? É o mod que eu mostrei ontem. Então, se você não sabe como baixar, aí tá o vídeo pra você poder saber. Se você quer o download do mod, vai no meu link. Vai no link da descrição do vídeo, que vai estar lá o link do meu último vídeo pra você poder pegar via Mediafire, beleza, mano? É super fácil de arrumar, super fácil de instalar. Não tem nenhum segredo. E lembre-se, galera, não é pra instalar só um. Você tem que instalar os dois, beleza? Eu instalei só um aqui, só para servir de exemplo, ok?
Então é isso aí, mano. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreve embaixo. Se você quer mais tutoriais aqui de como abaixar mods, comenta aí, beleza, que eu posso fazer pra você. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve aí embaixo. Não se esqueça de ativar o sininho pra receber notificações de vídeos aqui do canal, beleza? Vai no meu último vídeo aí, beleza? Link na descrição. Então é isso, falou e eu fui.